Buenos dias. Hablo espanhol. Pessoal, gente, meus seguidores, minha galera. Comandante Roberto Andrade. Estamos agora com a nossa quarta aula sobre cores e números em espanhol. Então vamos lá. Nosso canal multidisciplinar. O nosso slogan velho de guerra, né? E vamos ver los colores em espanhol. Vamos colocar aqui. É uma aula rápida, não tem por que ficar esticando literalmente muito, enrolando, e vamos logo direto ao ponto. Azul, rojo, verde, rosa, não é rosa, é rosa. Amarillo, violeta ou morado, bege, marrom, negro, naranja, não é laranja, é naranja, gris, blanco. Tá? Vamos voltar para repetir. Azul, rojo, ou rojo, verde, rosa, amarillo, violeta, morado, bege, marrom, negro, naranja, gris, blanco. Ok, pessoal? Como prometemos, los números en español. E sim, perdão. Aqui, mas tudo bem, é só colocar um N aí. Eu sempre digo quando ninguém é cineasta de Hollywood, isso não vai tirar o brilho nem o conhecimento que a gente está passando para vocês. Aqui é um N, perdão, tá? Cardinales, ordinales, os cardinais. Cero, uno, dos, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não é 20, é 20. Ordinales, que são os ordinais. Primeiro ou primer. Segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, octavo, noveno, nono, décimo, undécimo, duodécimo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo, décimo octavo, décimo noveno, o nono, vigésimo. Repetindo, cero, uno, primeiro ou primeiro, dois, segundo, três, terceiro, quatro, quarto, cinco, quinto, seis, sexto, siete, sétimo, oito, octavo, nueve, noveno, nono, dez, décimo, onze, undécimo, 12, duodécimo, 13, décimo terceiro, 14, décimo quarto, 15, décimo quinto, 16, décimo sexto, 17, décimo sétimo, 18, décimo oitavo, 19, décimo noveno, ou décimo noveno, 20, vigésimo. Tá? Essa é a nossa aula, né? Lembrando que a gente sempre vai colocar as coisas simples e quando chegar num determinado ponto nós já vamos começar a intercalar com frases diárias e depois começar a montar texto e depois do texto a gente vai fazer diálogos e vice-versa. O meu e-mail, o meu YouTube, a minha chamada lá no Instagram, tá ok? Como a gente aula em espanhol, muchas gracias y hasta pronto.
Muitas graças e hasta pronto, e até breve. Muito obrigado, pessoal. Dê aquele like, se inscreveu se você você está curioso, né? Poxa, eu gostei desse canal. Te inscreve lá. Nós já temos a nossa equipe. Já vamos para 4.600 inscritos. Tá ok? E eu conquistei isso. Nós viemos conquistando os outros YouTubers. Eu tenho um nicho para falar. Não tem problema de falar. Um dos meus nichos é sobre como trabalhar também na internet. Então, nós estamos dando dica lá: como é que você envia um vídeo, como é que você edita. Tudo isso tem, porque é um canal multidisciplinar. Tá ok, pessoal? E se nós estamos conseguindo, você aí que quer abrir o seu canal, abra, fique à vontade, porque o YouTube, ele vive dos nossos vídeos e vice-versa. Tá ok? Se não tiver mais YouTuber aí, ninguém mandar mais vídeo, acabou. E é muito bom, porque a gente dissemina pela terra, pelo universo, todo o conhecimento em todas as áreas. Tchau, muito obrigado. Até a próxima. Hasta pronto.